Olá pessoal, então muito bom dia, terça-feira de carnaval, vamos gravar umas aulas, aproveitar meu último dia de férias, porque amanhã já começo a trabalhar na universidade. E só para dar um toquezinho, né, ontem eu acabei ganhando lá do rapaz lá, e daqui uns dias eu vou estar vestindo a camiseta nova oficial do meu time que eu ganhei no jogo ontem. Mas vamos lá, vamos continuar então aqui, mostrando mais algumas coisas para vocês. Deixa eu ver o que a gente viu por último. Então ontem a gente trabalhou com isso daqui, né? Com a parte dos tables, a gente programou no braço isso aqui, então foi bem interessante, né? Uma coisa a mais que vocês conheceram. E vamos ver mais alguns componentes, mais alguns controles aqui, toolbox aqui. Deixa eu ver, vou pegar esse cara aqui. Onde é que tá aqui? Vejo que ele colocou aonde. Pera aí. Deixa eu ver aqui, tá aqui ele. Então tá aqui BulletList, tá aqui BulletList. Vou deixar ele como list 1 mesmo, ok? Eu tinha arrastado sem querer 2 aqui para cá. Então olha só, pessoal, eu tenho aqui o meu BulletList aqui. E na verdade esse aqui é um controle onde você pode estar colocando listas numeradas. Na verdade o próprio símbolo já mostra aqui, então pode estar colocando então aqui listas numeradas ou com marcadores de itens, né? Você pode estar exibindo itens, hiperlinks, um monte, qualquer coisa aí. Pode estar inserindo aí em forma de texto, hiperlink, tá ok? Por exemplo, esses Android, ASP, o que mais que eu tenho aqui, deixa eu ver. Que tipo de lista aqui, ó, por exemplo, esses caras aqui, ó, minha família aqui. Então eu poderia estar listando então nesse controle de marcadores a minha família. Vamos fazer isso aqui, só que agora vamos fazer usando DataSource, tá ok? Então é muito importante que você domine essa técnica de povoar via programação. Veja que a gente viu aqui, ó, a gente criou list, usamos for it para povoar. Eu poderia usar exatamente essa mesma situação aqui, pessoal. Eu poderia povoar da mesma forma que esse cara aqui, certo? Ou seja, a gente poderia simplesmente vir aqui e povoar eles também. Até deixa eu dar um Ctrl C aqui. Vamos fazer aqui de várias formas aqui, tá? Nós temos aqui o nosso bullet list 1 aqui, ok? E aqui a gente pode estar adicionando esses itens, então, dessa mesma forma, tá ok? Aqui, ó, vejo que já funcionou aqui, ó, pai Selvino, mãe Romilda. Então, vejo que ele colocou aqui em forma aqui de marcadores para mim perfeitamente, gente, tá? Já tá funcionando, na verdade. Mas, se tu quisesse fazer isso aqui, ah, professor, mas eu quero povoar isso aqui em vez de povoar dessa forma, eu quero povoar com DataSource. Beleza, cara, vamos povoar então com um DataSource sem problema nenhum. Vamos comentar esse cara aqui, ou seja, agora nesse momento não vai mais ter absolutamente nada nele. Vamos aqui, ó, vejo que não tem nada aqui, certo? Então agora a gente vai povoar ele então usando, eu vou pegar esse cara aqui, ó. Eu vou dar aqui um Ctrl C nisso daqui. Olha só, eu vou deixar junto isso daqui, ó. Deixa eu parar aqui. Eu vou deixar junto aqui, vou botar povoar família no bullet list, certo? Mas para ficar bem simples. Ok, eu vou apagar isso daqui. Só que agora eu quero povoar isso aqui com DataSource, tá? Eu quero povoar isso aqui então com o DataSource. Então, simplesmente a gente vai pegar o nosso. Onde é que tá aqui? List 1 aqui. E eu vou pegar aqui o meu DataSource. Aqui, ó, DataSource. E vou fazer com que esse meu DataSource receba o meu lista familiares. Que no caso aqui, ele vai pegar exatamente essa lista aqui. Tá ok? Agora eu só mando ele executar aqui o DataBind aqui. E deu pra bola. Pronto. Agora aqui eu vou ter que chamar. Eu até vou chamar ele por aqui mesmo, né? Vou botar assim, ó. Ou, agora eu vou chamar ele por aqui, povoar, família, bullet list 1. Pronto, então vejo que eu posso fazer desta forma aqui, como eu posso fazer desta forma aqui. Vamos rodar aqui. Rodando. E tá aqui, eu povoou ele da mesma forma. Então, pessoal, vejo que tu pode fazer a mesma coisa de diversas formas diferentes, ó. Veja como assim foi bem mais simples do que eu ter que fazer via programação, usando for it, ou até mesmo usando laço de repetição, que a gente utilizou aqui embaixo, né? A gente utilizou aqui laço de repetição em algum lugar, a gente utilizou laço aqui, já não lembro mais aonde, mas a gente utilizou ali o for, aqui, ó, for int, tá, veja que aqui a gente fez tudo na unha mesmo. Mas vejo que existem várias possibilidades e o DataSource é uma das mais simples, porque ele meio que automatiza esse processo. Então eu não preciso ficar criando laço, não, bota aqui o DataSource aqui, ele já reconhece e já consegue povoar isso aqui ele de forma automática. Então isso realmente facilita muito a vida do desenvolvedor e é preciso que você realmente conheça todas essas técnicas aqui, tá ok? E você também pode vir aqui e modificar, pessoal, essa... Veja que aqui aparece aqui, então, aqui com essa bolinha aqui, né? Tu pode estar modificando isso daqui. Aí é uma coisa que nem precisaria nem de aula, mas só para complementar aqui, veja que se tu vier aqui, olha só, por exemplo, que temos a questão de bordas, estilos aqui que tu pode... Aqui, ó, bullet style. Então, o que tu pode fazer? Ah, veja que não sem estilo. Então, o sem estilo default, ele vai ficar exatamente assim. Agora, tu quer colocar um estilo, vamos botar aqui um numerado. Beleza. Então, em vez de aparecer essa bolinha ali, vai aparecer ela de forma numerada. Aqui, ó, 1, 2, 3, 4. Aqui, ó. Tá vendo aqui? Pronto, de forma numerada. Pronto. Só isso. Vamos parar aqui. E se tu olhar aqui no código fonte, tá ele ali, ó, certo? Aqui, ó, estilo numerado. Poderia fazer tudo via código aqui também, mas obviamente que vamos agora, então, usar os recursos. E aqui tem outro, ó, por exemplo, alfanumérico lower, ou seja, seria o ABC, né? Só que de forma minúscula por causa do lower, ó. ABC, ó, A, B, C, D, certo? De forma minúscula, certo? De forma numerada. E agora aqui é essa daqui. Que legal, hein? Muito simples isso daqui. E aí é só tu olhar aqui, ó, alfa, só que upper, ou seja, caixa alta. Então vai ser o que? Em maiúscula, né? Simplesmente vai aparecer o ABC de forma maiúscula. Deixa eu fechar a janela para voltar. Ok. E aí, pessoal, tu tem que vir aqui e testar. Ah, esse aqui, ó, upper romano, ou seja, vai ser então em caixa alta, só que em números romanos, ou em caixa baixa, ou seja, em minúsculo, em números romanos. Aqui, ó, pronto. Vejo que simples, hein? Pelo amor de Deus, né? E os caras ainda pagam bem para quem sabe fazer isso aqui. E aqui, círculo, tu pode estar o disk, ele é o default. Aqui, ó, passou um círculozinho aqui. Vamos fechar aqui, já vamos finalizar essa partezinha aqui. Square, ou seja, vai aparecer um quadrado, né? Aqui, ó, aqui eu vejo que apareceu aqui um quadradinho aqui, um square. Beleza. E o que mais que eu tenho aqui? Ah, tu poderia até mesmo customizar uma imagem se tu quisesse fazer aqui também. E aqui o resto tem que vir aqui e fuçando para que você consiga pegar aqui todos os display mode aqui, por exemplo, ó, tá mostrando texto. Eu poderia mostrar um hiperlink, certo? Ou seja, ele automaticamente já ia ficar sublinhado. Claro que aí você teria que programar para ele abrir tal link, né? Olha só. Aqui como eu não programei nada, né? Então ele para mãe Romilda, então ele não vai executar aqui nada, mas poderia estar programando. E mais pra frente a gente vai trabalhar com essa parte do hiperlink, daí vocês podem associar as duas coisas e estar incrementando isso aqui, certo? Então vejo que simples que é. Aqui eu uso demais este controle e também, então, mais uma forma de a gente estar povoando eles, que isso é muito importante que vocês consigam fazer. Valeu, um abraço, até mais e tchau.